Nossa, mas abre aí o saco rapidinho que eu fechei aqui. Olha olha o saco, ó. Cada um, ó. Olha, cada um grandão. Ai, ela pegando no pé dela. Mordendo meu pé. Esse você é grande. Né? Eu tô filmando, Tonita, agora. Tem 2 minutos filmando. Você pegando os bichinhos aí, ó. Olha ele. Olha que muito, olha. Mandia. Dia a dia, gente. Olha, deixa eu te falar. Aqui é no braço do portinho, viu? Braço do mar. No braço do mar, no portinho, olha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu, caranguejo. Ai, que susto. Com medo do caranguejo. Gente do céu. Eu dei um pulo com medo do caranguejo, olha. Que lindo, olha. Né?